Olha aí, rapaziada, aqui quem fala é o Baker Hall e o destaque da semana. Você assistiu ontem, Altas Horas, quando a Sandy e o Lucas lá anunciaram o fim do casamento? Eles já tinham já anunciado esse fim de casamento no dia 25, mas ontem, como eles foram convidados lá no programa Altas Horas, eles resolveram falar da separação lá no programa do Serginho Grosman, né? Vocês viram o pai da Sandy, Chororó? Ele fez uma cara de cueca cagada, gente. Ó, produção, joga no Wordpad que o pessoal de casa vai me acompanhar na matéria. Ó, Chororó faz carão no Altas Horas durante anúncio de separação da filha e o Web reage. Postura de Chororó no Altas Horas durante fala sobre a separação de Sandy gera comentários nas redes sociais. Após o anúncio do divórcio, muito se falou sobre o encontro de Sandy com Lucas Lima no Altas Horas. O tão esperado programa foi ao ar no último sábado, dia 30. Essa foi a primeira aparição pública do ex-casal depois do término. E ao lado de Serginho Grosman, eles comentaram sobre a separação. Chororó, pai da cantora, também estava presente na gravação e a Web não deixou de reparar das expressões faciais do sertanejo. Como que esse povo, gente, depois que surgiu a internet, nada mais escapa aos olhos do ser humano, né? Tudo que acontece, o pessoal vai lá, taca na internet. Da outra vez foi a Aline Barros, que foi lá no, foi no programa do Serginho Grosman também. Aí a Gretchen começou a dançar, a rebolar, e a Aline Barros fez uma cara de quem não gostou, né? Então tudo que o povo vê, o povo joga na internet. É uma coisa interessante, né? Bom, vamos lá então, ó. O cantor participou da atração e se apresentou com a filha, mas parecia visivelmente desconfortável com a exposição da vida particular. Algo que não passou batido para os internautas, já que quando era filmado, estava sempre com a expressão séria. A situação virou piada nas redes sociais, especialmente na noite do último sábado, dia 30, enquanto o programa era exibido. Você viu? Para você ver como a internet tá com uma grande repercussão. No mesmo momento que o programa era exibido, o pessoal já comentava, né, lá no Twitter, né? Brincadeira, né? Bom, no Twitter, os internautas brincaram com a postura do artista. Alguém liberte o Chororó dessa angústia de não poder falar tudo que ele pensa. Salvem este homem, disse um. Era só 5 minutos de imprudência e um microfone na mão, que Chororó revelaria tudo, brincou outra. No último sábado, dia 25, o público foi pego de surpresa com o anúncio do fim do casamento dos cantores. Isso porque eles estavam juntos há 24 anos, sendo 15 de casados e são os pais de Theo, de 9 anos. Além disso, a separação foi anunciada nas redes sociais por meio de uma publicação, o que aumentou a expectativa dos fãs para mais detalhes sobre o rompimento. Mesmo meio ao rebuliço causado pelo anúncio, os artistas fizeram questão de seguir com a agenda de compromissos e participaram da gravação do Altas Horas, programa exibido aos sábados à noite pela Globo. Assim que começou a atração, o Serginho Grosman chamou os dois para o palco para falarem sobre a decisão de não serem mais um casal. No programa, Sandy e Lucas sentiram a vontade para dar mais detalhes sobre a separação. Segundo eles, a decisão foi tomada há um tempo e apenas tomada pública no último dia 25. Não é uma coisa fácil de fazer porque as pessoas não sabem como se portar, esperando o que a gente vai fazer, mas existe uma amizade, um amor de 24 anos, e isso nunca vai mudar, iniciou Sandy. A cantora também reforçou a boa convivência em que os dois mantêm após o término. Para mim e para ele, não é estranho estar aqui. A gente se ama muito, somos melhores amigos. Temos um fruto lindo, que é o Theo, de 9 anos, nosso filho. É a prioridade, afirmou. Gente, ó, eu não sei, né? É uma coisa meio estranha, né? Depois de 25 anos de casado, ou 24, sei lá, entre casamento e namoro, se separarem e falarem
que não é por falta de amor, então o quê? Então é, então rolou chifre aí, ou então realmente é falta de amor, né? E você, o que acha? Deixe o seu comentário e não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço do Beckerhall e até mais.